A resistência tem que estar aqui. Achei que eles iam ter uns guardas ou alguma coisa do tipo. Luzes, tem alguém em casa. Ups. Pra baixo fica a sala do reator. Pra cima deve ser o caminho certo. Caramba, eu devo estar perto.
É isso! Essa é a sede da Resistência! Tem alguém dormindo aqui? Mas há quanto tempo? Os bichos lá fora estão assustando as pessoas? Tá meio empoeirada. Não, eles estão aqui em algum lugar. Alô? Talvez eles tenham se escondido nos alojamentos e ficaram trancados de fora por causa da falta de energia. Tenho que religar a energia. Talvez tenha um disjuntor aqui ou alguma coisa que eu possa acionar. Ali, acho que eu consigo alcançar. Tá bom. Só se concentra. Consegui! Isso! Não! Uau. Mandou bem, Kamala. Alô? Agora eu tô ficando arrepiada. Parece que essa coisa velha tá caindo aos pedaços. O que que é isso? Nossa, isso é o que eu tô pensando? Uau! Como isso ainda tá aqui? É tão leve.
certo, Gabi. O The Regen era poderoso mesmo. Quem tá aí? Eu tenho que sair daqui. Por isso que a Resistência abandonou esse lugar. Só mais uma coisa pra fazer. Acho que ninguém vai perceber. Jeito de subir de volta pro Converse. O Hulk já devia ter se transformado de volta no Dr. Banner. Ai, vou ter que me virar sozinha. Não tem problema apertar um botão vermelho, né? Se o Hulk me ouvir, tô ferrado. Nossa, esse era o hangar. Quase lá. Relaxa, Kamala. Só preciso alcançar o convés superior sem ter minha cabeça arrancada. Será que esses botões ainda funcionam? Apertar botões, mover plataformas.
Tá. Disso. Continua subindo. O que é isso?